Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje nós estamos indo agora pro Norte Shopping. E que dia é hoje? Hoje é dia 12, dia do aniversário da minha prima, ó, praia, beijinho. Eu tenho que ver minha base, que acabou, da Catrice. Quer dizer, eu não sei se eu vou tentar ver alguma outra ou se vai ser a mesma. E o que mais? A gente tem que ver a madeira lá também, né? Ai, não dá pra ir. E é isso. Estamos aqui na Primark experimentando. Quer dizer, eu não tô experimentando nada. Quem tá experimentando é esse menino aqui. Que tá ali no espelho. Tá aí que eu tô escolhendo. Eu quero ver no caixão logo pra mim. Vou mostrar o que ele escolheu. Quanto é que é a jaqueta? 22. Essa jaqueta tá top. Vai levar alguma blusa e alguma... ou só a jaqueta? Tá decidindo. Tá decidido, amor, então? O que vai ser? Então ele resolveu levar a bermuda e a jaqueta. E eu tô procurando um chiclete pra mim. Quanto que é esse chiclete aqui? Esse que eu quero, esse. Vou levar um chiclete. Tá chegando ali em cima, tu desceu? Tô indo aqui na Wells pra achar minha base. Que a minha base normalmente só tem na Wells, porque é ela que vem de marcas diferentes de maquilagens. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, tem coisas da Essence. Bastante coisa da Essence. E da Catrice. E essa base que eu uso. Só que eu acho que eu vou experimentar essa aqui. All Matte Plus Shine Control Makeup. Experimentar esse daqui 010. Todos os novos produtos com desconto. Lip glosses. Essa cor parece legal. Bom, gente, então eu consegui comprar a minha base. Quer dizer, só que eu resolvi comprar uma nova pra poder testar, pra mostrar pra vocês. E também eu comprei um batom da Catrice, que ele é matte e tal. E eu tava precisando de um batom nude, que o meu já acabou. Eu tinha dois que acabaram. Então eu quero ver se esse batom é bom e eu também vou mostrar pra vocês tudinho. Não é da Catrice, é da Essence o batom. O batom é da Essence e a base é da Catrice. Como eu gostei mais das bases da Catrice, resolvi investir em outra base da Catrice pra ver se é boa também. Só que essa diz que é mais matte, só que pra minha pele nem sempre funciona muito bem os mattes. Mas eu vou mostrar pra vocês se funcionar. Quanto que tá essa cadeirinha? Ai, que bonitinha! Fofinha. Essas de 4 é aquelas bem podrinha. Ali tem as 8, essas aqui puxam 8. Quero saber essas. Ai, bem bonitinha também. Gostei dessa aqui, ó. Gostei. Essa aqui tá um 4. É. Quero ver levar pra praia. Essa de 50, acho que pode ser.
7,50. Eu adorei essa coleção aqui, ó, das coisas aqui da casa. Olha que bonitinho isso aqui, meu Deus. Muito bonitinho. Tá bom, né, mano? Mais lasanhas. Isso aqui é o mais feio que tem. Às vezes aqui nesse outro canto tem mais coisas. Olha que amor, ó, individual. Na mesma estampa. Ai, tem até xerica na mesma estampa. Outro tom. Coitadinho, amor. Eu achei esse lindo. Aqui embaixo tem uns. Ai, achei. Graças a Deus, obrigada, senhor. Achei. Não, é que eu quero botar um, tipo, um assim e o outro assim, entendeu? Tipo, em diagonal, um com o outro, assim, tchic, tchic. Deixa eu ver quanto é que tá isso. O quê? Quanto que tá essas contas? Ah, quando eu comprei tava 4. Muito bonitinha essa coleção. Olha só que amor este coisinho. Ai, tu viu o abacaxi, né? Ah, o abacaxi tá quebrado. Tem várias coisinhas lindas dessa coleção. E aqui tem mais, ó. Chocolate always an option. An option, na verdade. You are loved. Small things. Ah, tem ali, ó, aquele dos amigos. Ah, tem um monte, hein? Qual? Não deixa para uma que pode comer hoje. Esse aqui sou eu. Não deixa uma que pode comer. Ele aqui é legal, né? Curgut já tá de. Vamos lá com o. Vai. Isso aqui eu vou ter que mostrar pra vocês. Tem umas coisas muito bonitinhas. Olha só, 10 euros esse aqui. Olha isso de recados, 16. Hã? Um pulita. Eu queria uma coisa dessa, que eu queria um troço com rose gold. Compra. Não. Tá bom, vamos ver quanto é que tá. Vamos ver se tá novo mesmo. Tá bom. Olha, eu queria essas almofadas, tudo. E eu adorei esse quadrinho aqui, ó. Amigos são a família que escolhemos. E é a mesma estampa dos meus. O salgadinho preferido do Gabi tá 99 cêntimos. Vai pegar mais, mano? Vou pegar mais. Pega mais. Queria pegar, mas não sei se, né? Eu só vou levar essa caixinha. Ai, meu Deus. Ai, ai. Opa, olha aqui, pra câmera.
Olha aí o nosso carrinho que tá cheio de coisa, minha nossa. Faltou. Eu só queria ver essas coisas de decoração. E a gente já tá levando o super inteiro. Quer? É se a gente não. Qual que a gente não põe a mão? Ah, essa a gente não tomou. Essa é a única que não tomamos. Quer pegar um fardinho que tá na promoção? R$3,74. Essa acho que a gente vai gostar. Fazer hoje quando chegar? A gente tem que ver Stranger Things. Já terminamos Dark. Nós terminamos Dark e agora nós temos que ver Stranger Things. Finalmente terminei de ver The Walking Dead. E amanhã eu acordo 6 horas da manhã, porque eu estou acordando 6 horas da manhã todos os dias para editar os vídeos para vocês, graças a Deus. Estou conseguindo fazer isso, que não é fácil. Mas, né, é o que temos agora. O que que tu já tá olhando as bebidas? É... Ginger é gengibre. E eu queria uma coisa assim, ó, rosa, bonita. Não, porque é rosa mesmo. Que é? Tu não queria experimentar de melão? De melão é o que? Pra mim tanto faz. Ah, isso aqui é limão? Que doideira! Qual é o nome dessa? Tem, é, eu saio daquele só. Albergaria. Deixa eu ver. Licor de anis. Ah, eu acho que é anis isso aqui. Não sei fazer. Também não. Acho que é cranberry. Ah, tem morango também. Olha essa aqui, que linda! Chocolate Luxe. Ai, essa aí deve ser boa pra caramba! Nossa, deve ser tribom. 20 euros. Gente, a gente não pode vir no supermercado. Vai, essa aí tá top. Deixa eu mostrar aqui. 22. Olha essa caixa. Jack Daniels. Top 22. De linha. 22. Tem gente que não gosta de ir no supermercado. A gente gosta e não, não dá, cara. Não dá. É assim. Já tá levando 30 intestinos. Acho que vou levar esse, porque a gente não gosta. Tá, então a gente vai levar a diferente pra provar. E a outra tem sempre. Quer dizer, as duas estão na promoção, na verdade, né? É, eu tô levando só mesmo. Acho que não precisa também. Tá. Pronto, pra hoje é isso, então. Não, é que tá um euro e é o teu favorito. Mas esse aqui também é meu favorito, então vou botar. Hehehehe. Essa caixa tá show. Ah, se eu vou escolher entre dois salgadinhos de 1 euro e essa caixa de Jack Daniels 22, eu quero ver. Não, é tô naquela bebida rosa lá.
Ah, tá. Strawberry. Ah, não, eu ia querer experimentar. Eu queria experimentar aquela hora. Essa aí tá legal, essa caixa. O problema é essa caixa. Eu tenho muito essa caixinha pra botar na caixa. Olha, essa caixa está show. É, minha gente. Já chega, vamos embora. Ah, tem várias bebidas. Então, gente, hoje nós estamos de folga, né? Então nós vamos aproveitar um pouquinho a princípio. Eu tenho que fazer meus cílios hoje às 19 horas. A gente queria também ir na praia, só que eu não sei se vai dar porque o clima tá meio... E eu vou mostrar pra vocês o que nós vamos fazer na nossa folga. Ontem a gente comprou um guarda-sol até pra nossa folguinha. Estamos tentando escolher uma pizza. Olha essas daqui. R$1,99 essas pizzas. Essa está R$2,99. Tu vai querer experimentar essa aqui? Que está R$2,99? Pepperoni e salame, eu quero essa. É mesmo. Parece boas. Ó, normalmente a gente compra essas, ó, que é maior, mais barata. Só que como a gente já comeu muitas dessas, a gente já tá meio enjoado. A gente queria uma diferente. Eu quero essa pepperoni salame. E tu vai pegar qual? Tem essa aqui, 4 queijos. A gente divide? Meu, hein? Vou comprar de abacate. Eca. Que dia hoje? Gente, hoje é dia 15. É, mas era meio ruim. E a nossa folga, como eu já falei pra vocês, dia 15. E a gente queria ir na praia. Só que tá um clima bem ruim. Tá tipo umas nuvens assim. Então não sei se vai rolar e tá meio frio. Tô até de jaqueta, como vocês podem ver. O que a gente vai comprar? Eu quero ver então. E a gente vai pelo menos fazer o nosso almocinho. Agora é meio-dia. Bom, gente, estamos aqui em Fanzeres. Pensa num lugar longe. Pra nós é longe, é longe. Demora uma hora pra chegar de metro. Sabe, são 50 mil paradas. E adivinha, tá um solão da desgraça agora. Claro que agora chegou o meu horário de fazer cílios e a gente não vai pra praia. Nas horas que a gente podia estar na praia, tava umas nuvens que parecia que as nuvens estavam aqui de tão preta e cinza e pesada que estavam. E agora abriu o sol. O que vai acontecer? Amanhã a gente vai trabalhar a semana toda e vai estar um salão da desgrama. E agora a gente tá dando um tempo aqui que ainda tem uma hora pra hora de eu fazer os cílios. Só que a gente resolveu parar aqui e pegar o Uber porque é mais longe ainda e a gente não sabe direito como chegar. Nem o Google mostra como chegar, pra vocês terem uma ideia como o bagulho é longe mesmo. Só que o trabalho dela eu gostei muito e provavelmente eu vou mostrar pra vocês depois. Então acho que vai valer bastante a pena. E tu achou alguma coisa pra nós fazer aqui? Então a gente vai num Pingo Doce que a gente já foi, que a gente sabe que tem aqui perto. Que é o, sei lá, é o que dá pra ir. Vamos ver no caminho. Ou tem aquela loja de casa também, né? Que tu não deixou eu entrar da outra vez. E vamos ver se eu vou... gravando mais coisas aí pra vocês. Olha o milharal aqui dos olhos famintos. Pera aí, vou mostrar. Sai do mar.
Quem lembra dos olhos famintos quando vê um milharal? Levanta a mão. Ah, só chega até aqui, mano. Sim, eu tava louca, sério. Eu tava louca pra ir pra praia, ficar de boa sentada tomando um sol. E... só que não. Então já, nós já fomos no Pingo Doce. Eu fiz um vídeo pra vocês de quanto que custa, até salgadinhos e biscoitos e bolachas. E agora a gente tá esperando o Uber pra eu fazer meus cílios finalmente. E vamos ver se eu vou poder filmar lá, mostrar pra vocês e tudo mais. E é isso. Então, gente, já fiz os meus cílios, eu adorei. A menina que fez é uma querida, muito legal ela. Eu vou botar aqui os links do Instagram dela e tudo mais. E se vocês forem lá fazer e tiverem visto no meu canal, falem pra ela. Muito legal mesmo, com certeza eu vou fazer mais vezes. E já estamos finalizando o nosso dia de folga. Né? Amanhã temos que trabalhar de novo. E era isso. A gente já viu vários episódios hoje de Stranger Things, a terceira temporada. E o que tá achando, amor? Eu tô gostando, eu tô gostando. É muito bom Stranger Things. A gente terminou Dark, as duas temporadas. O final achei meio estranho da última temporada, mas tudo bem. Não é? E agora estamos indo para a casinha. Vai mais episódio de Stranger Things, a gente vai fazer um pão com ovo, pãozinho com ovo. E era isso, pessoal. Acho que foi isso os vlogs de hoje. Eu fiz mais um dia de vlog também. E eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like. Não se esqueçam de se inscrever no canal, que é muito importante o meu trabalho se desenvolver. E é isso. Até a próxima. Tchau!